Caros alunos, estamos aqui para mais uma aula, ainda sobre o assunto regra de três simples. Segue o enunciado. Uma fotografia possui o formato de um retângulo, com dimensões 10 cm e 15 cm. Se ampliarmos o menor lado para 16 cm, qual deverá ser a medida do maior lado para que a fotografia mantenha a proporção original? Ou seja, primeira coisa, se a fotografia tem o formato de um retângulo, vou desenhar aqui um retângulo. O que são as dimensões? Dimensões são o quê? Largura e comprimento. Então, ele falou que a largura tem 10 e o comprimento tem 15 centímetros. Ele falou assim, ó, se eu aumentar essa fotografia proporcionalmente, teria uma outra também no formato de um retângulo, não é isso? Maior. Ele falou o seguinte, que ampliou o menor lado para 16. Então, o menor lado aqui foi para 16. Qual é a medida do maior lado? Vou chamar de x. Então, nesse primeiro passo, eu desenhei o que ele queria dizer, imaginei a situação acontecendo. Agora, vamos fazer o quê? Colocar quais são as grandezas envolvidas. Então, eu tenho largura e tenho o comprimento da foto. Ele fala, quando a largura for 10 centímetros, o comprimento é 15. E depois, ele fala assim, ó, qual é o comprimento que é o maior lado? Quando a largura for 16. Então, já tenho quais são as grandezas, coloquei os valores debaixo de cada grandeza. E tem que identificar agora se é diretamente proporcional ou se é inversamente proporcional. Quando uma grandeza está lá, largura 10, comprimento 15, se aumentar a largura, o comprimento também vai aumentar. Então, se os dois estão aumentando, é o quê? Diretamente proporcional. Para maquiar melhor isso aqui, como que eu faço? Se é diretamente proporcional, eu vou colocar setinhas. E se é diretamente proporcional, setinhas tem que estar no mesmo sentido. Se eu colocar a setinha aqui voltada para baixo, a outra tem que estar voltada para baixo também, porque são grandezas diretamente proporcionais. Bom, se são grandezas diretamente proporcionais, vou fazer o quê? Vou fixar que tem um x, não é isso? Fixando aqui tem um x, ó, 15 sobre x é igual. Vou descer outra coluna. Se é diretamente, desço exatamente como está lá, 10 sobre 16. Multiplicando aqui em cruz, então, porque eu tenho uma fração igual a outra, 10 vezes x, que é igual 15 vezes 16. Então, eu tenho que x é igual 15 vezes 16, 240, dividido por 10. Porque está multiplicando, passa para outro membro, passa operação inversa. Então, x é igual a 24. Então, se a largura for 16, o comprimento será 24 centímetros. Muito obrigado e até a próxima aula.